Em 1993, o sensei Jorge Kishikawa funda o Instituto Cultural Niten. Com uma marcante trajetória no Kendo, que o levou ao 7º Dan Kyoshi por banca japonesa e a número inédito de títulos nacionais e internacionais, sensei Jorge Kishikawa buscava criar com o Instituto Niten um ambiente que fosse além das competições e pudesse transmitir a fundo o lado cultural, filosófico e as origens da espada japonesa para os brasileiros. Com este objetivo, a pedido de um grupo de colegas médicos, sensei Jorge Kishikawa inicia a primeira turma do Instituto Niten, no bairro do Itaim, em São Paulo. A proposta passa a interessar a pessoas das mais diversas áreas. Entre elas, senpai Joel Correia, vindo regularmente de ônibus de Porto Alegre, que em 1997 inaugura lá a segunda unidade do Niten. No mesmo ano, em São Paulo, começamos os treinos no Templo Bushinji, no bairro da Liberdade, e 2 anos depois, na Associação Hokkaido. Desde o início, o método Kir norteia as aulas. Os treinos de Kenjutsu, Iaijutsu e Jojutsu são combinados com eventos culturais, palestras e audiovisuais. São cultivadas a etiqueta e disciplina tradicionais do Japão. Tudo para transmitir a essência da cultura samurai aos brasileiros. Em 2000, um novo passo é dado e senpai Wenzel inicia os treinos no Rio de Janeiro. No mesmo ano, Gilbert leva o Niten a Campo Grande. Confraternizações, karaokês, festas de final de ano ou simplesmente uma cervejinha na esquina, o chamado birudô, já fazem parte do Niten desde então. Fazemos apresentações e workshops em festivais, feiras e treinamentos, de onde nasce também o Kira empresarial, que mais tarde daria origem a dojos empresariais, como os implementados na CSN. Em 2001, surgem as unidades de Sorocaba, Belo Horizonte, Vitória, Santos e Florianópolis, e a primeira unidade fora do Brasil. Iniciamos na Argentina. Ainda em 2001, vem o primeiro torneio brasileiro de Kobudo, realizado desde então 2 vezes ao ano, focado no convívio e preparação dos alunos para as batalhas maiores do dia a dia. Nestes 20 anos, foram inúmeras matérias na televisão, jornais e revistas. Em 2001, 2004 e 2006, tivemos as marcantes entrevistas no Jô Soares, além de tantas outras. Fizemos viagens para outras cidades, regiões e países. Os encontros sul-americanos de Kobudo, os encontros de coordenadores e intercâmbios entre unidades. Em 2002, segue a criação das unidades de Campinas, Curitiba e Salvador. E recebemos a primeira de muitas comitivas de grandes mestres do Kobudo do Japão no Brasil. Chegamos em Brasília em 2003, no reencontro com o senpai Ricardo Lopes. Fizemos o giro pelo Nordeste e começamos em Fortaleza, alcançamos Ribeirão Preto e o Rio cresceu com Niterói. A sede administrativa do Instituto mudou-se para uma casa e começaram os Shugyos, treinamento espiritual intensivo, pelo qual já passaram mais de 300 alunos. Lançamos o livro do sensei, o Shin Hagakure, a sua segunda edição ampliada, além de participações em outros livros. Participamos de campanhas marcantes, como a do Último Samurai, e após 10 anos, começávamos a levar o Kenjutsu ao conhecimento do grande público. Em 2004, chegamos de Manaus a Caxias do Sul, a Recife, Natal, Belém, Goiânia, Jundiaí, Nova Friburgo e São José do Rio Preto. No mesmo ano, em São Paulo, é instituído pelo vereador William Hu o Dia do Samurai, no aniversário do sensei Jorge Kishikawa. E passamos a comemorar o 24 de abril em todas as unidades, enfatizando o cultivo das virtudes do samurai na sociedade. Pudemos contar nestes 20 anos com as inúmeras viagens do sensei ao Japão, nos trazendo as técnicas, a filosofia e o verdadeiro sentimento do Bushido direto dos últimos samurais vivos até nós, mantendo viva a conexão com os mestres dos estilos que representamos e praticamos no Instituto Niten. Temos a honra e o dever de dar continuidade ao legado desta tradição guerreira. Em 2006, mais um salto internacional. Chegamos ao Chile. Foram inúmeros intensivos, cangueicos e guaxucos, nos quais pudemos aprender os detalhes das artes e do caminho que somente o convívio com o mestre pode trazer. E em cada um deles, aprendemos mais uma vez a superar nossos limites, ir além do que imaginávamos.
Unitem continuou crescendo com novos e antigos samurais à frente das unidades. Em 2007, Tatuapé, Uberlândia, Piracicaba e São José dos Campos. Nestes 20 anos, também acompanhamos o desenvolvimento do Kenjutsu Combate através do vasto e único conhecimento do sensei Jorge Kishikawa em diversos estilos de Kobudo. Pudemos fazer parte desta história e ver como as técnicas e posturas milenares foram sendo incorporadas de forma segura e gradativa na prática do Kenjutsu no Niten. Foram 20 anos de persistência e amadurecimento, e é gratificante receber, hoje, o aval e aprovação dos mestres no Japão por este resgate inédito no mundo. Em 2008, no centenário da imigração japonesa no Brasil, participamos das comemorações e recriamos o caminho dos imigrantes com os eventos no Porto de Santos, no Memorial dos Imigrantes e no Museu do Café em Ribeirão Preto, além do Grito Samurai e a Batalha na Urca. O trabalho do Niten e do sensei Jorge Kishikawa nestas duas décadas foi reconhecido com prêmios, homenagens e condecorações, como os prêmios Paulista do Esporte do jornal Nikkei Shimbun e a medalha comemorativa da imigração japonesa entregue pelo príncipe herdeiro do Japão. As crianças não foram esquecidas e receberam lugar especial com o Kir Jovem, que prioriza a alegria e a interação. O grupo de jovens do Niten, o Hayabusa, organiza eventos, apresentações e ações beneficentes, trazendo vida ao sentimento de compaixão e zelo nas novas gerações. Em prol de entidades beneficentes, o Instituto Niten promove também diversas campanhas de doações. E em 2009, damos início ao projeto social Niten Virtudes, onde a pena e a espada caminham juntas na formação de jovens. Os anos se passaram. E continuamos com a motivação de levar a espada que dá a vida em abundância para todos os povos e regiões. Vieram Ponta Grossa, Volta Redonda, São Carlos, Americana e em 2010 chegamos ao Uruguai. Em 2011 damos um grande passo até o México. E em São Paulo começamos os treinos no Templo Nikkyoji, do Budismo Primordial HBS do Brasil na Vila Mariana, onde o convívio tem ampliado os horizontes e o sentimento pelo próximo dos alunos do Niten. E em todos estes 20 anos de Instituto Niten, ao final de cada treino, tivemos os momentos de ouro, sempre com uma nova abordagem da sabedoria samurai e dos antigos. São as palavras do mestre para seu discípulo sobre o caminho, suas dificuldades e as formas para enfrentar e vencer os desafios da vida. Para os mais de 10 mil alunos que já passaram pelo Instituto Niten, foram certamente os momentos de ouro que fizeram a maior diferença em suas vidas, trazendo a inspiração necessária para vencerem grandes desafios e ajudando-lhes a se tornarem pessoas mais felizes. Chegamos aos 20 anos, com 56 unidades em 5 países, e o Instituto Niten sendo considerado um dos maiores centros de ensino das artes tradicionais dos samurais fora do Japão. Não chegaríamos aqui, não fosse a incrível obstinação para avançar e aperfeiçoar de nosso fundador e mestre, nosso sensei Jorge Kishikawa. Domo arigatou gozaimashita.